Poços de Caldas sedia a 17ª edição do Poços Classic Car. O evento, um dos mais aguardados no calendário do antigo mobilismo brasileiro, reúne entusiastas de todas as partes do país, com atrações diversas, programação musical e estandes. O evento será realizado até domingo, 4 de agosto. O público que vem é não ver somente carros, mas ter realmente um fim de semana de entretenimentos com comidas, bebidas, mercado de pulgas. Os carros expostos vão desde os modelos clássicos que vocês estão vendo aqui atrás até os Hot Rods, os carros mais usuais que a gente costuma ver aí dos anos 80 para trás. Esse ano estamos com uma novidade que na ala dos caminhões teremos dois caminhões de bombeiros com a escada Magiros, vão abrir a escada, vai ser muito legal. Tá? Então cada ano a gente traz uma novidade aí a mais para o nosso público e esse não é só um evento de carro. O carro compõe também, né, para a gente poder trazer entretenimento para todo mundo nesse fim de semana. Com uma exposição de mais de 400 automóveis antigos, os visitantes terão a oportunidade de fazer uma verdadeira viagem no tempo. Um evento que a cada ano se confirma como um dos maiores e melhores encontros de carros antigos do Brasil. E isso só embeleza ainda mais a nossa cidade, né, os nossos parques, que é um evento que tem tudo a ver, né, com essa nostalgia que a nossa cidade nos traz, sem dizer aí nos recursos, nas divisas, né, que os expositores, os turistas deixam impostos através da rede hoteleira, dos bares, restaurantes, e deixam aí, embelezam, como eu já disse, a nossa cidade durante esse fim de semana tão especial para nós. Poços de Caldas não tem evento melhor do que esse. A gente usa 100% da praça, é para a família inteira, é uma coisa maravilhosa, busca memória, busca história do Brasil, dos carros antigos. Realmente é um evento imperdível para Poços de Caldas.